como deve medir a pressão arterial com o aparelho digital. Coloque a manga aproximadamente 2 dedos acima do cotovelo. Deve manter-se sentado, com as pernas descruzadas e sossegado. Apoie o braço na mesa, ao mesmo nível que o coração, com a palma da mão virada para cima e relaxado, sem fazer esforços para não exercer força sobre o mesmo. A manga não deve ficar apertada. Ao carregar no botão Start, a manga irá insuflar automaticamente e, no fim, começar a perder o ar também automaticamente. No final do processo, aparecerá no visor o valor da pressão arterial máximo, da pressão sistólica e mínimo da pressão diastólica. Aponte os valores no documento de monitorização que está disponibilizado na descrição deste vídeo. Como deve medir a pressão arterial com o aparelho manual? Deve colocar a braçadeira acima do cotovelo, aproximadamente 2 dedos, tal como procederia com o aparelho digital, e manter-se sentado, com as pernas descruzadas e sossegado. Apoie o braço na mesa, ao mesmo nível que o coração, com a palma da mão virada para cima e relaxado, sem fazer esforços para não exercer força sobre o mesmo. A manga não deve ficar apertada. A pessoa que o está a ajudar deve colocar o estetoscópio. De seguida, essa mesma pessoa deverá colocar o disco do estetoscópio na zona interior do antebraço, acima da dobra do cotovelo, sem tocar na manga e verificar que o parafuso da bomba da borracha está fechado. Com tudo pronto, o seu ajudante deve insuflar a manga até que o fluxo sanguíneo seja interrompido, o que acontece quando deixar de ouvir qualquer som no estetoscópio, e aumenta a pressão da manga 30 mm de mercúrio acima desse ponto, com a ajuda do barómetro. Abrir cuidadosamente a válvula da bomba, deixar o ar sair lentamente e procurar ouvir os sons característicos da pulsação da artéria. A quando o primeiro som, deve anotar o valor que o barómetro indica. Esse corresponderá ao valor máximo de pressão arterial, ou seja, à pressão sistólica. Ao deixar que o ar continue a sair da braçadeira, chegará uma altura em que deixará de ouvir os sons do batimento cardíaco. Deve anotar o valor que o barómetro indica, pois este corresponderá ao valor da pressão arterial mínimo, ou seja, ao da pressão diastólica. Aponte os valores no documento de monitorização que está disponibilizado na descrição deste vídeo. Para mais informações, consulte o seu médico ou farmacêutico.